Olá pessoal, essa é Qual Dica, calibre 9 mm, fabricação turca. Estou aqui para mostrar para vocês alguns disparos. Ok? Essa é uma blank pistol, uma arma muito bonita, 1117 gramas. Ok. Ok, pessoal. Três disparos. Ok. Belíssima arma. Vai sair aqui. Como havia prometido para vocês, esse é o disparo dela recarregando depois de eu ter colocado a peça que faz o retorno. Muito obrigado, espero que vocês tenham gostado.